Jara, agora é com você. Fica aqui. Continua. Daqui a pouco eu volto. Amados, a paz do Senhor. Amém? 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 Que honra estar aqui nessa noite para juntos celebrarmos a Deus por mais esse acontecimento, esse CD maravilhoso, com certeza tem falado, tem tocado a muitos corações. Não é? Som do amor. Eu tenho certeza que essa canção que Deus compôs para que você estivesse aqui nessa noite é a canção que está falando ao teu coração aqui. Você entrou aqui, não sei como você entrou aqui nessa noite, mas eu tenho certeza que Deus tem algo para você. Quero dizer para a Cristina que é um prazer, uma alegria, né? Quando a gente fala que é um prazer, uma alegria, parece uma palavra muito usada. Todos sobem aqui em cima e falam que é um prazer estar aqui, mas o salmista em Salmo 122 já dizia: alegria-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Então, não tem lugar melhor para você estar feliz, estar alegre, senão a casa de Deus. E eu tenho aprendido a amar muito a Cristina. Deus tem me proporcionado a oportunidade de estar perto de pessoas maravilhosas, como vocês também, da família MK, né? Cristina, Dona Evelise, todos vocês. E eu tenho aprendido a amar do fundo do meu coração. Fernanda, né? Pessoas que ministram em minha vida, pessoas que realmente têm algo de Deus para mim. Sempre quando estou trabalhando, tem algo de Deus para mim. E eu tenho certeza que hoje não vai ser diferente. Você que entrou aqui, você não vai sair da mesma maneira que você entrou, mas transformado, redimido pelo poder de Deus. Então, eu tive o prazer de gravar essa canção que chama-se Vem com Teu Fogo. Às vezes, né, nós falamos do que aconteceu em Atos 2, falamos do Pentecostes, e citamos apenas o que aconteceu no templo, que é o mover, aquela coisa toda que aconteceu. Mas a verdade, o verdadeiro Pentecoste acontece é quando nós saímos daqui diferentes. Não adianta ter mover, não adianta você estar pulando de um lado para o outro se você sair daqui da mesma maneira que você entrou. Mas quando acontece algo diferente, o Pentecoste verdadeiro de Deus, ele põe em nosso coração a sede por almas. Ele faz nascer em nosso coração a vontade de fazer diferença. Ele faz nascer em nosso coração o inconformismo com o mundo. Eu tenho certeza que esse Pentecoste do Senhor está acontecendo aqui nesse lugar. Você crê? Levante a mão comigo assim. E diga: vem com teu fogo, Senhor. Eu queria cantar com essa banda maravilhosa, mas a gente não ensaiou. Mas eu vou cantar com playback. Eu queria que você ficasse de pé comigo para clamar ao Senhor, para que esse Pentecoste venha na tua vida hoje. Você saia daqui transformado, saia daqui renovado e com vontade de fazer diferença, com vontade de propagar o amor de Deus para o mundo, com vontade de fazer algo novo para o Senhor. Esse é o verdadeiro Pentecoste que está acontecendo aqui nessa noite. Amém? Glória a Deus. Levante sua mão e adore o Senhor nessa noite. Vem com teu fogo, vem com teu fogo. Espírito Santo, vem queimar. Vem com teu fogo, vem com teu fogo. Espírito Santo, renovar. Os céus abertos já estão para o derramar da tua unção, enchendo os vasos até transbordar. Vem com teu fogo, vem com teu fogo. Espírito Santo, vem queimar. Vem com teu fogo, vem com teu fogo. Espírito Santo, renovar. Já posso ver tua Shekinah tomando conta do lugar, mudando a tudo, nos envolvendo. Como em Atos 2, aviva o teu povo, ó Deus. Vem mais uma vez, acenda o teu fogo em mim. Sopra, sopra, sopra. Eu não vou sair daqui enquanto não contemplar tua glória. Levante sua mão e diga: vem com teu fogo, Senhor. Espírito Santo de Deus, vem me envolver.
Vem com teu fogo, vem com teu fogo, Espírito Santo, renova. Já posso ver tua Shekinah tomando conta do lugar, mudando, tá mudando tudo, a tudo, nos envolvendo. Como um vento impetuoso, traga o teu renovo, ó Deus. Queremos ser impactados pela tua glória, venha sobre nós. E só, querido, levante sua mão e diga: Espírito de Deus, sobre minha família, sobre minha casa. Ficaremos em Jerusalém até contemplar tua glória. Levante sua mão. Vem queimar, vem com teu fogo, vem com teu fogo, Espírito Santo, vem queimar. Vem com teu fogo, vem com teu fogo, Espírito Santo. Levante sua mão e declare sobre a tua família, sobre a tua casa, sobre a tua empresa, em nome de Jesus, que o Espírito Santo de Deus está envolvendo. Vem e queima, incendeia e com tua glória venha viva. Traz milagre, traz renovo, pra tua glória. Com tua glória, traz milagre, traz renovo. Oh, vem, vem com teu fogo, vem com teu fogo, Espírito Santo de Deus. Queima, renova, aviva. Vem com teu fogo, com tua glória, nos envolva. Vem com teu fogo. Vem com teu fogo, vem com teu fogo, Espírito Santo, vem queimar. Aleluia. Quantos já estão renovados pelo poder de Deus? Diga aleluia. Quantos já podem sentir o mover do Espírito Santo de Deus em tua vida? Diga aleluia. Aleluia. Deus abençoe. Fraquinho ele. Você pode sentar.